Salve rapaziada, beleza, mano? Eu sou o Juan e estamos aqui de volta para mais um vídeo react, mano. Hoje eu tô trazendo o Canopy Wii de novo. É, mas eu não quero ver Canopy, foda-se. Tá ligado? Poucas ideias, mano. Calma, calma, mano. Mas, mano, vocês vão gostar, tá ligado? Vocês vão gostar, vocês vão gostar. Mano, hoje a gente vai estar aqui seguindo, mano. Tem dois vídeos de 20 minutos, mas é dois vídeos que é uma saga, tá ligado? Que é uma série do Canopy Wii. Que eles fazem, tipo, eles passam um enredo. Eles vão falar no começo do vídeo, provavelmente, mas eles passam um enredo de cada filme dessa saga, tá ligado? Tipo, ah, Massacre da Serra Elétrica, Massacre da Serra Elétrica 1, 2, 3, 4, 5, tá ligado? E eles vão falando sobre cada filme. E eles fizeram duas partes da saga de Ju-On. Se você não sabe o que é de Ju-On, é o grito, tá ligado? A mina lá. Tá ligado? E aquele molequinho também do cão. Então a gente vai passar por essa saga, mano. Se vocês quiserem mais vídeos aqui, tipo, diferente assim, tá ligado? Deixa aqui nos comentários, beleza? Que eu vou estar vendo todos. E, mano, o grito, tá ligado? O grito. Mano, eu passei mal com esse filme. E hoje eu vou estar vendo a visão do canal Pio sobre isso, tá ligado? Então, já deixa o like, se inscreve no canal, comenta aqui embaixo o vídeo se você quer ver, mano. E, rapaziada, poucas. 3, 2, 1, play. Olá, pessoas! Eu sou o Léo. E eu sou o Miguel. E esse é o canal Piuí. O novo filme de O E Grito está chegando. E, cara, quase ninguém conhece muito bem essa história desse filme japonês, do filme americano, como é que ela se conecta. Ninguém sabe nada. E é por isso que o Piuí veio aqui com a missão de salvar a vida de vocês. Tá, peraí. Mas e a saga Massacre da Serra Elétrica? Piuí, só foi falar. cadê a Caralho. saga Massacre da Serra Só caramba, toma. Tá me tirando? Boa notícia, galera. A saga já está gravada e vai ser a próxima a ser lançada após O Grito. Mas enquanto isso não chega, apaga as luzes aí do seu quarto para Apagado. entrar nesse clima de horror, delícia. Pega um cafezinho e bora falar mais sobre O Grito. Eu devia ter falado para deixarem um like, né? Pede gritando. Deixa o like! Que Gostou? isso? Amei. Amei. Mano, o vídeo é muito bom. Na década de 90, o terror em Hollywood estava meio ruim, porque tinha aquelas sequências intermináveis de Sexta-feira 13, Halloween, Brinquedo Assassino, era um monte de filme de terror bem qualquer coisa, cara. Hollywood não estava conseguindo se reinventar. A mesma coisa de sempre. Eles até tentaram com filmes como Pânico e Bruxa de Blair, mas realmente não. Os dois filmes é muito bom, só que Bruxa de Blair tem uma puta de uma polêmica, porque, mano, os caras deram a entender como se Bruxa de Blair fosse real, sendo que não era. E o tanto de gente que acreditou que era real, porra, não era, irmão. Não era. Rolou. Pânico é muito E bom o também. curioso é que, por outro lado, lá no Japão estava acontecendo um movimento inverso. Porque filmes como Ringu, Audition, Batalha Real. Audition e Batalha Real nunca. Batalha Real é o. É o Battle Royale. Battle Royale não é o. Horror. É um horror. Tá, é muito bom também. Mano, Battle Royale. Tipo, deu brecha pra criar Jogos Vorazes, tá ligado? Jogos Vorazes, porra, mano. Isso aqui ficou inspiração pra criar. A diretora fala que não, mas sim, foi. E Audition eu nunca vi, Ringu é o chamado. Só que Ringu foi o que ficou lá no Japão. Mas é o chamado. Entre outros, estavam bombando, cara. O cinema de horror japonês estava dando muito certo e todo mundo se impressionou porque os caras têm uma cultura própria deles que é algo que nós nunca havíamos visto no cinema Isso é americano. verdade. E foi justamente nessa leva de filmes Tá aí, excelentes Ringu. que surgiu Ju-On, mais conhecido aqui no Ocidente como O O Grito. grito. Caraca, The que Grudge. pronúncia de espanhol. Cara, modéstia à parte, eu Espanhol? fiz Wizard durante muito tempo. Espanhol? Ju-On significa Ju-On. João. A essência de O Grito é uma mistura entre os medos pessoais do criador, o Takashi Caralho, sem Shimizu, querer. e, cara, nossa pronúncia Takashi japonesa não é das Shimizu. melhores. Então não fica comentando aqui embaixo que a gente não é fluente, né? Takashi, esse mijo! Nossa. Porra! Não tem como Pelo defender, tá amor ligado? de Deus, eu não Não consigo. tem como E uma defender, lenda mano. chamada Onryo, ou como o Léo Onryo. fala bem, Onryo! Exatamente, é uma lenda que fala sobre. Pera, Onryo é o espírito vingativo, né? Isso é a lenda do Japão, mas eu já ouvi essa lenda. Mas é sobre o espírito vingativo. Um fantasma que volta para o mundo dos vivos para buscar vingança. É. Os motivos desse retorno dos espíritos, eles podem ter associados a. A morrer ruim. Tipo, a pessoa morrer muito feia, tá ligado? Morrer uma morte muito feia. Aí a pessoa volta como um rio. Vários fatores, mas geralmente eles retornam porque eles sofreram uma morte que foi muito injusta, uma morte que foi muito brutal, Aí, uma morte que brutal. não deveria ter acontecido ali. E esse espírito, ele deixou a vida, mas ele ficou com um rancor guardado, entendeu? Ele não aceita que ele morreu ali. E é por isso que eles retornam. Tanto que Caralho, olha que Ju-On imagem pode ser foda. traduzido de uma maneira bem chucra para a maldição do rancor. E foi justamente com Que base foda. nessa maldição, nessa lenda de Onryo, que o Takashi, esse mijo,
Que o Takashi Miike criou o filme dele. Respeita o nome do cara, pelo amor de Deus. Não dá. Isso é uma falta de respeito muito grande. O nome do cara é Shimizu. E antes de continuar, vai um aviso. Porque Ju-On é uma saga que tem 11 filmes, mais 2 curtas. Então, cara, não tem como entrar na história de cada filme explorar um enredo. Porque senão esse vídeo ia ter 200 milhões de horas e 200 mil partes. A gente vai fazer um bem bolado por todos os filmes, explicando a história, referências. Mas vai ficar bom, vai ficar ótimo. E nesse vídeo aqui, a gente vai falar só sobre os filmes japoneses. Então prepara o seu sushi aí. Que isso? Começando por dois curtas em 1998. O primeiro é o Katasumi e o outro é o 4444444444444. E que tem esse nome porque o 4 tem uma pronúncia muito parecida com a palavra morte lá no Japão. Sim. E daí ele quis fazer tipo uma referência de repetir várias isso aí. Meu Deus do céu, velho. Significa com má sorte. É como se fosse o 13 no Brasil. No primeiro curta, Katasumi, a gente vê duas estudantes que estão cuidando de um coelhinho quando uma delas machuca o dedo, precisa se ausentar para fazer um curativo, e quando ela retorna, o coelhinho tá morto, a amiga dela tá morta, e quem aparece é Kayako, um espírito vingativo tenebroso que a gente vai conhecer melhor nos próximos filmes. O coelho morreu, a amiga morreu, e apareceu essa mina, que é a mina lá, né, cabulosa. Não, mas a atuação do Japão é uma merda. Muito mal. Vamos Kayako, combinar. Por causa do perfume. Caralho, os caras não param. Já em 4444444444, um jovem encontra um celular num lixo e daí ele pega, atende o celular, porque ele recebeu uma ligação, começa a trocar uma ideia e daqui a pouco, do lado dele aparece sentadinho, velho, o Toshio, que é um molequinho. Toshio, esse morreu, é o nome dele. Tem um passado envolvendo um gato e tal. É uma história que você vai entender depois. Mas ele aparece do nada ali. E, cara, esse moleque é tão emblemático que ele virou tipo o símbolo da saga. Os dois curtas estão disponíveis no YouTube com legendas em inglês e a gente vai deixar o link pra você assistir eles aqui na descrição do vídeo. Não, tô de boa. Mas vale você lembrar que é um trabalho feito lá no início da carreira, então ele não tem a mesma qualidade de vídeo, não tem a mesma qualidade de atuação, e são dois curtas. Ele não tem a câmera do Pee-wee, né? Não tem a câmera do Pee-wee, mas fica claro que o Takashi Shimizu tinha uma habilidade incrível para criar tensão, ele conseguia fazer esse suspense. E esses dois curtas foram tão bem que eles permitiram que o cara lançasse dois longas, Ju-On e Ju-On 2. Que é aí que nasceu as coisas. O primeiro coisas. Filme conta essa maldição do Ju-On, e é a história da família Saek. Tem um tal de Takeo que Calma aí, muita informação, japonês. Família Saek e um mano chamado Takeo. Esposo da Kayako. E é um cara que suspeita da mulher porque acha que ela traiu ele. E daí ele resolve fazer uma parada bem curiosa. Ele mata a esposa dele e mata o filho, o Toshio. E não bastando matar esses dois, ele vai lá e mata o gato da família ainda. Pra que matar o bichinho? Não sei, velho. Mas só nessa linha aqui você viu... Tipo, eu não lembro. Quer dizer, eu lembro, mas eu não lembro. Porque faz muito tempo que eu não vejo o grito. E eu não conheço os japoneses não, tô conhecendo aqui agora. Qual a tara do mano matar o gato, tá ligado? Tipo, matou minha esposa, tá bom. Matou o filho, tá bom. Mas o gato, mano... Sei lá, uns três nomes de sushi bar. É verdade. Vai dizer, o Sushi Bar, o Saek, o Takeo, o Toshio, todos eles podem ser. Eu só quero morrer. Saek, eu morrer agora. Não queria falar nada. Eu não estou suportando mais. A partir desse assassinato brutal, se criam os fantasmas rancorosos de Kayako e Toshio. E seguindo a mitologia de Ju-On, eles ficam presos ao local onde foram assassinados. Na casa. A partir de agora, todo mundo que tem contato com a casa do Saek... passa a ser amaldiçoado por esses dois. E a única resolução, o único fim dessa maldição é a morte da pessoa. E, então, a maldição passa adiante, entendeu? Isso é muito massa, porque é cabuloso, os americanos demais, sempre mano. Vê o mina, Jason, tá ou Michael Myers, ou até espíritos que são derrotáveis. As pessoas coisa conseguem é bom, fazer tá? uma maracutaia lá é bom, e acabar tá, vencendo no final. Pariu. Mas esse filme japonês, nesse caso aqui, ó, não tem o que fazer. Esse monstro vai te perseguir e ele vai te matar. E ele vai... É só tacar fogo na casa, pronto, problema resolvido. Tem como escapar. Ele vai perseguir as pessoas que tu conhece também, que tu tem contato, tu não precisa necessariamente estar na casa. Mas se o Miguel foi na casa, viu o Kayako, saiu de lá e veio falar comigo, eu também aí é vou foda. Aí é foda. Fudeu de vez! Aí é foda. Esse filme aqui também inicia uma característica de todos os outros da série Ju-On, que é o seguinte, esses filmes não seguem uma história linear, a narrativa dele é dividida entre vários personagens, então ele vai contando a história de cada um deles, muitas vezes em tempos diferentes, e cabe a quem tá assistindo fazer a conexão
e entender o que tá rolando ali. E como você não fala japonês e não faz parte da cultura japonesa, fica mais difícil entender o que tá acontecendo. Porque eles tratam a narrativa de uma maneira muito peculiar. Até parece anime, começa do final pro começo, mangá. Sabe? Tem que estar prestando atenção, porque senão você vai se perder, você não vai lembrar qual personagem é quem. Mas se você prestar bastante atenção, você vai conseguir fazer a narrativa, você vai perceber que todas as histórias estão conectadas à casa, à maldição, e é um filminho que é legal, cara. Esse aqui... E o que tu falou de personagens é bem louco, porque, cara, esse filme aqui ele pega, coloca a família Saek, mas não só isso. Ele puxa personagem do Katsumi, ele também puxa desse 4444, ele coloca vários personagens naquela casa. Então, tipo, tem até uma mulher sensitiva que entra na casa e sente a presença, tá ligado? Tem de tudo. Parece anime essa porra. De modo geral, o filme é bacana, mas a gente só recomenda ele pra quem é realmente fã, porque como ele foi feito direto pra TV, a qualidade de vídeo e das atuações é meio questionável. Entendi. As atuações são bem difíceis de... Não, a atuação asiática é um bagulho que não dá, viado. Desculpa, mano, desculpa, mas é um bagulho cabuloso. Gerei, cara. Olha isso, mano. Olha isso. Para, coisa cabulosa. Isso é feio, mano. O segundo filme lançado pra TV é o Ju-On 2. E o Takashi Miige é um cara muito bacana. É muito gente fina. Bacana. Ele pensa em quem tá assistindo. Porque, cara, você nem precisa ver o primeiro filme. Porque nesse aqui, só no início dele tem meia hora recapitulando tudo o que aconteceu no anterior. Pra quê, mano? Cara, parceiro. E aqui a gente vê a continuidade da história daquela sensitiva que apareceu no filme anterior. Ela passa a ser perseguida pelos espíritos de Kayako e Toshio. E, obviamente, o final dela, a gente já sabe, é a morte. E vale a pena a gente falar que essas criaturas, esses dois espíritos, eles são muito perturbadores, né? Cara, é verdade. São. Aquela no grito, pelo menos, que ela anda, assim, o som que ela faz, é uma parada bem perturbadora. Claro, se você vê com gente em volta, você não vai sentir medinho. Mas se você vê isso aqui de noite, com a luz ligada... A mina correndo de quatro, calma aí, família. Não, se eu ver isso aí de noite, sozinho, irmão, aqui, ó. Cara, meu amigo, você vai se cagar. E é legal a gente entender que o som que ela faz, ele não saiu do nada. Ele saiu porque quando a Kayako foi assassinada, o pescoço dela foi torcido, foi quebrado. E esse som que ele faz é uma alusão justamente aos ossos quebrando do pescoço dela, entendeu? E ela também faz aquele som com a boca que é assim, ó. E o Toshio também tem uma característica legal, que é emitir sons de gato. Porque como ele era muito ligado ao gatinho dele, quando o pai matou o gato e matou ele, meio que fundiu as duas mortes, entendeu? E agora ele só consegue se comunicar com miados. É bizarro. É, eu lembro. Que bagulho cabuloso. Deixa o like. Entendeu o que eu falei? E se inscreve no canal. Deixa o like e se inscreve no canal. Caralho, a gente é muito conectado! Meu Deus, por que eu sabia disso? E daí o Takashi ganhou a oportunidade de trazer o filme dele pro cinema. Até porque tava fazendo muito sucesso aquele filme Ringo, sabe? O chamado. É. Tava fazendo sucesso no mundo inteiro. Ele falava assim, mano, traz o filme pro cinema, faz mais bem feito, mais orçamento e agora vai dar bom. Shut up and take my money! E foi assim que lançou em 2002 o filme mais conhecido dessa saga, talvez o primeiro realmente conhecido, que foi o Ju-On, O Rancor. Ou como você ficou conhecido aqui, como O Grito. Foda. A história mas pera, esse aí é o japonês ou é o, já o bagulho? Ou é o americano? Anos após as mortes de Kayako e Toshio e acompanha a família não, Tokunaga. Que... Ah, eles se é mudam o... pra casa que era do Saeki. É o japonês. E a partir dali eles passam a ser amaldiçoados pelos espíritos. E aí o filme, além de contar essa história dos Tokunaga, ele conta várias outras que estão associadas a essa família. Como todos os outros. Como todos os outros. Outra vez? E aqui eu acho que a história mais marcante que tem é da assistente social rica. Que eu não sei nem o que ela trabalhava, né, velho? Será que ela é rica, né, mano? Muito rica. Puta que pariu. Isso é uma piada bem gostosa. Ela vai cuidar da velhinha que sobrou da família, a Sachie Tokunaga. E quando ela chega lá, cara, ela já começa a sentir que tem alguma coisa errada, né? Ela é toda neurótica. E logo ela se encontra com a Kayako, com o Toshio. Que fofinho. É, acho que é isso que eu falei. Nossa, eu já vi essa cena na internet, é cabulosa, mano, a Kayako vendo ela, ela deitada, olhando, eu já tive medo pra caralho de acordar ou de abrir o olho de noite por causa dessa cena, e o Toshio no pé dela, tipo, no, onde tá o pé dela deitado assim, e ele batendo nas mãos, porra, olha essa porra, olha isso. É interessante irmão, ver como os espíritos são realmente implacáveis, eles estão em toda a parte, eles não ficam só conectados à casa, esse é um lance que deixa eles mais assustadores ainda. E o filme ainda tem outras histórias legais, como a de um professor que tá tentando descobrir por que, que o Toshio não vai mais pra aula, ele só falta. E ele vai até a casa e aí a gente já sabe que vai dar merda. Coitado, né? Vai dar merda, vai!
Além disso, o Ju-On é o filme que mais apresenta a gente as cenas memoráveis, cara. Porque aqui acontecem coisas que vão marcar o cinema de terror pra sempre. Principalmente cinema de terror japonês. Como aquela cena em que a mulher tá fugindo desses dois fantasmas malditos. Ah, e ela entra no elevador e começa a subir. E em cada janela que aparece ali embaixo, na janelinha do elevador, aparece um cuchu, assim, paradinho olhando pra ela. Isso é bem assustador. Ou a cena da cama, cara, que vai devagarinho acontecendo. E quando aparece a cama, sério, isso dá um medinho, velho. Esse filme aqui, a intenção dele não é assustar você, é criar esse clima de, entendeu, de perturbação, de tensão, e ele consegue nesses momentos. E eu vou te dar uma dica, fala, se você quer ver essa... Fala, se eu não vi uma cotovelada ali, não, sem querer. Dublado. Não dá pra ver dublado, porque, não, cara... Tem... É dublado, mano. Mano, caralho. O foda é que, tipo, se eu ver dublado, a dublagem vai comprometer muito o clima do filme. E se eu ver legendado... Mano, vai parecer que eu tô vendo anime. Cenas dublado que ficam bizarrésimas, e não dá medo nenhum. Evita isso. Olha essa porra. Olha essa porra. Que merda. Na sequência veio Ju-On 2, novamente escrito e dirigido por Shimizu. Esse filme acompanha em grande parte o caso da atriz Kyoko, que trabalhou na gravação de um filme lá na antiga casa do Saeki. Ali ela já começou a se ferrar, né? Anos depois, grávida, ela sofreu um acidente de carro e ela acreditou ter perdido o bebê. Mas ela não perdeu não, meu amigo, porque o Toshio apareceu lá e deu um toquinho na barriga dela. Assim, carinho. Fez um carinho na barriga dela. A partir dali, ela carregou a maldição do rancor em seu próprio útero. Caralho! E o Ju-On 2 tem um final que é muito bizarro, porque a garota vai parir a criança e, cara, todo mundo começa a olhar aquilo lá, o marido dela vê a Kayako, ela vê o Toshio, é uma confusão mental, aquelas coisas de japonês doido. E, cara, depois que nasce o bebê, o ano se passa, tudo tá bonito, 5 anos depois, todo mundo feliz, ela tá andando com a filhinha dela, de mão dada, assim, bonitinho. Ué, essa filha já de coisa é cabulosa. Pode ser fofo, porque, cara, criança asiática é muito fofo. Mas, mano, olha essa mina cantando, tá, cara, maluco. E ela chega numa escadaria e a filha dela empurra a mãe, velho. Olha para, que loucura. Para, olha dando isso. Dando a entender que na Kayako, verdade, aquela menina era uma reencarnação da Kayako. Ó. Ju-On 2 vale a pena, porque ele é um filme bem perturbador, muito mais do que o primeiro. Ele tem várias cenas sinistras, tipo essa cena do parto, mas ele também tem outras. Por exemplo, tem um cara que entra em um cômodo e ele enxerga o teto consumido pela Kayako, é cabelo dela por toda a parte e tudo mais. Então ele é enforcado pelos cabelos dela, e depois quando ele tá morto, pendurado, vem o Toshio e começa a empurrar ele como se fosse um balanço, sabe? Meu Deus, a criança brincando com morto? A criança brinca com morto. E tá certo, porque criança tem que brincar. Mas não com morto, né? Criança tem que brincar com tudo, é isso que a gente aprendeu. Criança brinca com faca, criança tem que brincar com arma. Não, essa mensagem... É, isso que eu ia falar, mano. Calma aí, vocês têm uma responsabilidade muito grande no porte de vocês. Não faz isso, não. Não pode passar no Pee-wee. O canal Pee-wee tem uma certa responsabilidade com o público infanto juvenil. Não brinque com armas. E nem com facas. Apenas com cadáveres. Esse meme dele é muito bom, cara. O sucesso de Ju-On gerou 3 filmes americanos, que a gente não vai falar aqui no Pee-wee agora. O Grito 1, Grito 2, o Grito 3 é uma merda, mas foi o primeiro que eu vi, então achei muito foda. Porque a gente quer focar no filme japonês. Daí na parte 2 a gente fala desses aí, pode ser, Léo? Pode. Combinado? Então, em 2009, lá no Japão, foi lançado Ju-On Black Ghost e Ju-On White Ghost. Só que dessa vez, não tinha o Takashi na direção e no roteiro, e também não ia ter nem o Toshio e nem a Kayako. Então por que faz o filme? Não sei. Calma, porque aqui tem outros fantasmas. Pra quê? Pra quê? Pra quê, irmão? Pra quê? Me fala. Em Black Ghost, a gente acompanha uma estudante que começa a passar mal, começa a ter alguns delírios e tal, e o pessoal leva ela pra fazer exames. Virose. Exatamente. Os caras não falam que é virose, eles falam que é um cisto. Ela tem um cisto dentro do corpo e provavelmente isso está sendo causado por aquilo. Mas, na verdade, isso não é um cisto. Isso é um irmão gêmeo que foi absorvido por ela enquanto ela era criança no útero da mãe. Entendeu? Não. Maconha. E esse feto tá pistolão. Então ele consegue consumir a menina e possui ela agora, velho. E começa a atacar o Zaraia, começa a fazer um monte de coisa errada. Até que a mãe dessa garota fala assim, temos que parar isso aqui. Empurra a garota do terraço, achando que vai matar a garota e o feto maldito. Mas ela tava enganada, velho, porque ela só liberou o feto espiritual agora, pra fazer um monte de merda. Pra quê, tá ligado? Pra quê? Tem uns direitos do nome do bagulho aí, faz essas merda aí, mano. Porra, isso aí não é maneiro, não.
Que coisa maravilhosa, parabéns! Que história de merda. Isso aí é petulante. Isso aí é petulante, mano. White Ghost aborda a história de uma família. Nossa, eu fiquei até triste, mano. Tô parecendo mãe de luto, cara. Ele se mudou pra casa onde vivia a galera de Black Ghost. Chegando lá, um dos membros da família é amaldiçoado, se torna um grande merdeiro, começa a abusar sexualmente da própria sobrinha, mata toda a família e se suicida. A treta é que a amiga dessa sobrinha que era abusada viu as tretas acontecendo e não fez nada, não ajudou a garota e daí é que... Ah, aqui ó, pra você então. Eita. Morreu, ela resolveu voltar pra atormentar essa menina agora. Isso aqui imerso. Bem feito mesmo. Ambos os filmes são bem ruins e, cara, não vale a pena assistir. Dá pra perceber. Um perjúrio, então só se você é muito fã da saga que você deve ver isso aqui. Eu vou dizer que nem se você for fã da saga você deve ver, porque é muito ruim. Não, é muito ruim mesmo, não tem nenhum... Feto assassino, o que, que é isso? Cisto, não feto. Ah, tá. O povo percebeu que tirar o Toshio... Então tem uma... Né, porra, tem uma mudança significativa nessa colocação, né? Temos que concordar. E tirar a Kayako foi uma grande de uma cagada. E por isso, em 2014, um reboot da franquia foi programado trazendo de volta os dois. Esse filme era Ju-On, The Beginning of the End. Nossa. Ou Ju-On, O Começo do Final. Só que pra fazer esse remake, começo não trouxeram o Takashi Shimizu, né? Já viu, então. Já viu, né? Ai, mano, cara, na história, uma costela. Professora substituta percebe que o Toshio não tá indo pras aulas. Olha só, você já não viu isso antes. Ela vai até a casa do garoto e começa a perceber uma história confusíssima falando que esse Toshio, que é o Toshio Saeki, na verdade é uma reencarnação do Toshio Yamaha, um garoto que foi assassinado pelo seu pai. Ué? Eu te pergunto, se é pra fazer a mesma história, por que mudou o sobrenome? É, mano. Porque esse filme aqui tem mais mudanças. Ele tem todo esse passado do Saek envolvendo os Yamaha, que andavam de moto. De Honda eles andavam. Eles andavam só de Honda. Ah, essa galera, cara. Que piada eles ruim. Que foram o que eram o Saek, entendeu? A treta rolou na família deles. E o Saek, quando se mudaram pra lá, pegaram a maldição do rancor, entendeu? Por que que eles fazem esse meio caminho? Se dá pra ser direto a parada? Sim. E a parada é o seguinte, porra, a Kayako, quando ela se mudou pra casa que era do Yamaha, ela queria ter um filho. Mas o marido dela não comparecia. Ele não queria ter um filho, entendi. Ele tava sempre trabalhando, ele tava como assim, não comparecia? Dor de cabeça, essa é a história toda. Proxa. Seu broxa. Não fala de isso. De tanto implorar por um filho, essa mulher foi ouvida pelo Toshio Yamaha, que foi lá na barriguinha dela e tunca, agora você tá grávida. Ele gosta de gostar aí, de barriga de grávida. Aí quando o Saeki descobriu que a mulher tava grávida, sendo que ele não compareceu, ele ficou pistola. E aí ele reviveu o drama da família Yamaha. Ele assassinou a mulher, assassinou o filho, assassinou o gato, a história que a gente já conhece. Saquei. O filme ainda tem outras histórias paralelas, tenta reinventar algumas cenas de terror, mas no final das contas ele é bem chatinho e esquecível. Esquecível. Para, mas isso aí é cabuloso demais. De novo! Após o momento do fim, tivemos em 2015 Ju-On, The Final Curse, ou Ju-On, O Fim do Fim. Não, a maldição, a fim da maldição. O fim do Ju-On, exatamente. Fim da maldição. Final Curse, o final da maldição. Esse filme acompanha a história da irmã daquela professora do filme anterior. Que ela notou o sumiço da irmã dela, não sabe o que tá acontecendo, começa a investigar e descobre vários detalhes sobre o passado do Toshio. E olha só, cara, aqui o moleque não é assassinado. Eu acho que eu quebrei o meu costão real. Ele vai viver com sua tia. E quando o moleque chega na casa... Beleza, o moleque tá vivo. Ele é o cachista, começa a fazer um monte de coisa errada. Sabe aquele moleque que usa chinelo de dedo com meia? Sandália com meia. Chinelo de dedo. Sandália com meia é muito pior. Chinelo de dedo. Sandália tem a tira por cima, chinelo de dedo é dividido no meio, a meia não tem como entrar. É óbvio, velho. O moleque é um caticinho. E daí a prima dele fala assim... Mano, achou que quebrei. Não dá mais, esse moleque é um capeta, tem que matar ele. Ela não consegue, dá tudo errado e a maldição continua. Nossa. Vai, acabou. Cara, esse filme aqui é ruim, tá? O anterior não era tão bom, mas esse aqui é ruim. O cara fala com o maior peso na frase ali. Assim, ó, aquele lá não era tão bom, mas esse aqui é ruim. Ruim de doer, assim, dói bastante. Fala, realmente, tá doendo o meu costela. Machuca, esse aqui é um filme que machuca, cara. Ele machuca. Né? Ele parece que tá tomando, sei lá, que boa de guti-guti. Esse filme é realmente bem fraco, mas calma, porque a coisa piora. Depois disso, nós tivemos um crossover entre as duas franquias de terror japonês mais famosas do mundo.
O Chamado? Teve crossover com O Chamado? O Chamado e o Grito no filme Sadako vs Kayako. E é Sadako, entendeu? Porque ele foi traduzido pra cá como Samara. Mas lá no Japão é Sadako. É Sadako. Eu já sabia disso. Samara é um pouco melhor. Eu acho Samara muito melhor. E se eles tivessem traduzido Kayako pra alguma outra coisa, tipo Karen ou Cláudia, ela seria conhecida aqui no Ocidente. Mas não é, porque ela se chama Kayako. Meu Deus, agora imagina Samara versus Cláudia. Filmão, poderia ser o final de uma novela da Globo. Seria épico. Ou seria um bagulho do Caos de Família. Sadako versus 2016, é recente, cara. Na história, duas garotas compram um VHS. Que é aquele aparelho de fita cassete. E o que, que vem lá dentro? A fita Samara. Isso aí, velho. E daí quando eles botam play, a fita Samara é aquele monstro que quer perseguir elas. Elas começam a ficar com medo. Só que aqui no filme, não é 7 dias. É 2. É só 2, né? É, nos filmes do Chamado, eu lembro, então, Samara leva 7 dias. É o que eu tô pensando mesmo. 7 dias de vida pra pessoa. Eu nunca vi, mas aqui eu já ouvi falar. Ela tá com mais pressa, então são só 2 dias. E daí elas estão apavoradas, as garotas não sabem o que fazer. Vão falar com um personagem lá que é tipo um demonologista, padre, um cara que manja das tretas, que parece um personagem de anime. E ele chega e fala assim, ó, o único jeito de derrotar a Samara ou a Sadako é chamar uma entidade mais poderosa que ela. E olha só, naquela mesma rua, uma garota tava sofrendo com a Kayako, cara, porque ela vivia na casa vizinha, decidiu bisbilhotar, foi amaldiçoada pela Kayako, e aí, cara, a trama... Mas que historinha de merda, hein? Puta que pariu, meu pai. Ela, assim, ela joga como Ronaldinho Gaúcho, ela vai na habilidade, conduzindo esse jogo até cruzar essas duas entidades e criar uma batalha épica que dura uns 3 minutos, assim, não dura nada. Elas aparecem as duas juntas, quando vê, pum, acabou, tchau, pum, morreu. Que já isso? Acabou, Jéssica? Filmão? Sério, Diego. Porra! E cara, só aparece Filmão a Sadako é e o Toshio. Mal aparece a Kayako. Uma sala dela meio que esqueceu que tava no filme. É, esse filme aqui é muito mais focado na franquia Ringo do que na, propriamente Grito. No Ju-On, assim. Aparece muito pouco eles, entendeu? Mas é um filme ruim, cara. Ah, não dá pra assistir, sério. Isso aqui é, isso é tortura. Tá, e daí você fala assim, esses filmes são muito ruins. Tem uns que são mais ou menos bons aí que a gente falou. Não. Você vai ver que tem coisa que dá pra assistir. Não dá. Mas na parte 2 desse vídeo aqui, nós vamos falar sobre os filmes americanos. Aí. E aí, Léo, vai dar bom? Vai dar bom, com certeza. Você precisa assistir a parte 2 desse vídeo. Vai dar e se bom. Se teve alguma coisa aqui nessa parte 1 que ficou faltando, porque assim, a gente resumiu 232 filmes aqui. Então, se tem alguma coisa que faltou, que você acha que é legal as pessoas saberem, bota aqui nos comentários, cara. Se for muito bom, a gente vai dar coração. Se for muito ruim, vou deletar. Caralho. Então é isso, pessoal. Se você gostou desse vídeo, dá um like maroto, se inscreve no canal, marca o sininho e comenta aqui embaixo aquilo que a gente acabou de falar. Eu vou ter que ver a parte 2, mano. Eu fiquei meio par das ideias, porque, mano, o bagulho do Black Ghost de White Ghost, mano, estragou, tá ligado? Eu já não conhecia os filmes japoneses, eu só conhecia os americanos. Eu sabia que existia, mas eu não conhecia, tá ligado? Aí agora eu sabia que os caras fizeram um bagulho sem a Kayako, sem o Toshio, mano. Como é que tem a audácia? Fala pra, ainda fazer um bagulho. Ah, mano, para. Rapaziada, parte 2 a gente vai conhecer os filmes americanos. Tipo, mesma história, versão americana. Americanizou. Eles vão americanizar esse filme. E eu acredito que vai dar bom, porque eu lembro de coisas boas, tá ligado? Então, vamos para a parte 2 no próximo vídeo.